toda a liberdade é vigiada. Na busca de ganhar tempo, perdemos a humanidade. Tornamos-nos escravos da tecnologia e nos retraímos em vez de expandir. O privado tornou-se público em um reality show manuseado por mãos invisíveis, onde exibimos as nossas vidas a fim de não nos sentirmos sós. Afinal, ninguém quer se mostrar um derrotado. Criamos mundos privados, entre grades e telas. Espaços restritos, celas confortáveis, onde nos alimentamos de desejos e sonhos que talvez nunca se realizem. Com a desculpa de nos tornarmos protagonistas de nossas próprias histórias, somos meros personagens de uma peça do qual desconhecemos o final. Transformamos palavras em razões expostas, sentimentos exacerbados à flor da pele, tornando os vínculos chamados de redes em tramas espinhosas e antissociais. Encobertos pelo anonimato de avatares e nomes belicosos, deixamos que os monstros seriais que existem em nós, aqueles que antes ficavam em ruas, em becos escuros ou nos lugares considerados perigosos, invadam nossas casas e vidas à distância de um clique. E no imediatismo das coisas, as leis, ditames e regulamentações que deveriam nos proteger apenas sanam as dores, tentando estancar o corte feito. Seco, duro, implacável. A exposição também tornou o ódio contagioso. E com isso, no intuito de nos protegermos, cortamos laços reais. Selecionamos o que vamos expor em uma massa cada vez mais pasteurizada, em um círculo vicioso de pretenso e falso controle. Fingimos exercer o direito de ir e vir conforme as nossas vontades, mas seguimos um roteiro padronizado em busca de aprovações. Temos medo do incomum, do transgressor que faz heróis e exemplos. E vivenciamos aquilo que é feito pelo outro como se fosse algo real e não reflexo daquilo que nós mesmos fazemos. Os espaços pessoais encurtam, sufocam, oprimem. O digital já sabe os nossos gostos pessoais, pensamentos e ideais. Diminuímos, viramos zeros e uns em uma rede binária que consome esfomeada as leis que nós mesmos criamos. Deixamos de ser rostos para ser produtos, empacotados para o uso alheio, sem data de vencimento visível. A eterna espera de uma mudança que ansiamos vir do outro e não de nós. Tolhidos, fechados, encaixotados, até que sejamos esquecidos. Quem somos nós mesmos?